Olá, ser de luz. Seja bem-vindo a essa meditação da manhã de um minuto com o Arcanjo Rafael, hoje para te ajudar a curar o teu coração. Você pode fazer essa meditação sentado, na tua cama, numa cadeira ou até deitado, se você preferir. Saiba que uma meditação curta é melhor que nenhuma meditação, porque a verdadeira vida só é vivida quando pequenas mudanças ocorrem. Você merece esse momento de autoconexão com o Divino, para que você possa começar o teu dia se sentindo bem, se sentindo cheio de luz. Comece então fechando os teus olhos e respirando fundo, com consciência. Aproveite esse momento para se centrar, para se sentir presente e se conectar com o teu corpo. Visualize no centro do teu peito uma luz verde, começando a brilhar. Essa é a luz do Arcanjo Rafael. Você está nesse momento recebendo toques de cura desse querido ser angélico. Portanto, entregue os teus medos e preocupações e deixe que ele te preencha da cura divina. Se mantenha na companhia desse arcanjo pelo tempo que você desejar, sentindo a sua presença e a luz de cura no teu coração. Abre os teus olhos novamente quando você se sentir preparado. Obrigada por você estar aqui comigo. Tenha um lindo dia e namastê.